Você chamou uma véia? Uma véia. Quem é véia? Véia é ela? Eu, véia? Você é a véia? Fui ela que disse, não fui eu que disse. Eu não sou véia, véia é tua mãe. Oi! Cara, tipo, todo dia que eu acordo, eu desço lá embaixo e eu fico até o meio-dia sentada num banquinho do lado da cozinha conversando com a sogra. Daí eu olhei pra aquele rosto dela e falei... Nossa, mas que rosto mais lindo, cheio de potencial. Você sabe o que que é e-girl? Sim, não. O que que é? E-girl não é aquela menina que faz aquele filme de luz? Não, uma loirinha que tem assim umas franjinhas, uns rabinhos assim? E que ela usa uma sainha assim? Arlequina. É, essa aí mesmo. Então a gente vai fazer uma transformação pra você chegar lá pro sogro hoje e falar hoje tem. Você confia em mim pra fazer essa transformação em você? Sim. Tô penteando o cabelo da minha incrível sogra. Olha que carinho. Sogra, se você não achar que você tá bonita no final desse negócio, você vai me deserdar como nora? Depende. Do que depende? Aí quando que você vai me pagar? Teu cabelo é virgem, sogra? É, não. Não? Não é virgem. Que nem você? Não, eu sou virgem. Ah, tá bom. Como eu nasci? É adotada. Faz todo sentido. Você já parou pra pensar que você é parecida com a minha mãe e eu sou parecida com a sua mãe? Já parou pra pensar, será que você não é filha da minha mãe que ela perdeu na maternidade? Ela tipo, saiu aqui, esqueci, perdi ela. Aí o quê? Conta as histórias que você saía da escola. Eu saía da escola? É, que você fugia da escola pra ver. Eu nunca fiz isso. Você tá louca? Olha, tá parecendo que tem 30 anos de novo. Que é isso aí? Pó descolorante. Vocês acham que a gente não vai descolorir o cabelo dela? Loira do verão. Você não sabe o resto da música, né? Não. Calor e tentação. Loira do verão. Também não sei o resto. É a nova loira do tchan. É linda, deixa ela entrar. É linda, deixa ela entrar. Que isso? Água oxigenada. Um pote bonito. A visão do pote vendo aqui misturando. Então, gente, eu vou usar isso aqui, que é tipo um papel alumínio, só que não é de alumínio. Qual que é a diferença? Por quê? Onde ele, aquece um pouco mais, escorre um pouco menos, mancha um pouco menos, teoricamente, e ele é reutilizável, então a gente não polui o meio ambiente. E onde que se encontra esse papel super incrível? Na loja de cosméticos. Ah, entendi. Are you ready, girl? Já era. Acabou com o meu cabelo. Minha nora acabou com o meu cabelo. Novo vídeo no canal, gente. Gatinha do verão. Eu sou profissional, cara. Você já fez curso, né? Já, faz muito tempo, não lembro, nunca fui pegar o diploma, mas eu fiz. Você já atuou no ramo? Por duas semanas, eu desisti por cansaço. Alguém perdeu o cabelo já com você? Não. Pergunta que nunca é calada, na sogra. Quando foi que você descobriu essa patunice de Ju? Faz tempo. Quanto tempo, Ju? Foi desde sempre? Na... Quando você escreveu aquela carta lá? Ah, quando eu escrevi a carta foi em 2013. Ou 12. 13. Então, ela escreveu uma carta em casa e saiu. Aí na carta ela contava um monte de causos primeiro. Daí ela chegou ao assunto que ela era gay. Gay? Não na dúvida, né? Vai que não é, né? Vai que tem esperança ainda, né? E falando que me amava, e que ela não tinha culpa, e que eu não tinha culpa, e que ela gostava de menina. E que se eu amasse ela, não era pra me expulsar ela de casa. Mas se eu importante isso. É, mas se eu quisesse, eu pelo menos não era pra espancar ela. Você escreveu isso? Parte, o resto saí correndo de casa. Eu sei que eu fui até o shopping, tipo, eram uns 5 km, meio que correndo e andando, porque eu tinha medo da mãe sair correndo atrás de mim, sei lá, com um pedaço de cabo de vassoura pra me bater, não sei. E aí eu fiquei no shopping por 8 horas, ou 6 horas, acho que eu fiquei por 6 horas no shopping. Muito. Aí eu mandei mensagem pra ela se eu podia voltar pra casa, aí ela falou que sim. Aí ela fingiu que eu não tinha escrito nada, que nada tinha acontecido. Eu fui pro meu quarto, tava arrumando meu guarda-roupa, ela me chamou pra sala. E aí ela começou a gritar comigo. Depois ela chorou. Depois ela disse que não ia me espancar. Depois ela disse que não ia me mandar embora. Depois a gente se amou. E como é que foi a sensação? Eu acho que eu não gritei com ela. Ela tá meio... Tchan. Eu lembro que chegava numa parte da carta e falava assim: mãe, eu fiquei com uma menina num bosque dela. Daí ela olhou pra mim e falou assim: você tava se agarrando com uma menina? E eu fiquei tipo... É... Possivelmente. Na verdade, a história
é que eu enrolei essa menina por 6 horas e eu só dei um selinho nela, porque eu tava nervosa. Eu amo ela. E eu nunca expulsaria ela de casa só porque ela é gay. Ela é minha filha. É, e vocês também, ó. Não expulsem seus filhos de casa. Por favor. Eu não expulsei a Kim de casa. É verdade. Foi a Kim que levou ela pro mau caminho. Ah, culpa é minha agora. Você deturpou a Juliana. Eu sou a má influência dessa relação. Engraçado é que hoje de manhã a Ju falou assim: vai, fala pra minha mãe qual parte eu sou má influência pra você. Não, a má influência sou eu mesmo, tá tudo bem. Eu sou um ursinho burro, não faz nada. E eu só tenho cara de anjo. Nem somos íntimas. Intimidade. Olha aqui. Agora ela me expulsa de casa. Ela vai puxar assim e vai sair as duas mechas de cabelo junto. Corte químico. O que você pensou quando você viu aqui? Primeira vez. Primeira vez? Uhum. Que a mulher é antipática. Oh! Não, mas tem que analisar o contexto. Ela também acusou assim. Não, eu vou embora. Cuida do seu cabelo sozinho. É que ela não tem argumento. Eu não tenho argumento. Elas foram gravar lá em casa. Eu cheguei do serviço, elas estavam gravando na sala. Aí eu entrei, disse oi. Daí ela, oi. E continuou gravando. Ela parece que não tava na minha casa. Aí eu falei assim, é você que quer tirar minha filha de mim? Nesse caso, é quando ela queria viajar, levar a Ju pra viagens, né, pra fazer essas gravações. Daí ela, ainda não, e continuou fazendo o que ela tava. Eu tava trabalhando concentrada, gente, quando eu tô concentrada, eu tenho 10 de atenção e hiperatividade, eu posso me defender. Se eu me concentro numa coisa, é muito difícil isso acontecer, mas quando eu me concentro, eu esqueço que o mundo tá existindo, eu só tô tipo, tô gravando. Aí eu fui pro meu quarto, tranquei a porta e dormi. Xingou ela no Twitter, né? Fui pra casa. Na minha casa, eu fui pro meu quarto e dormi. Fiquei lá. Enquanto ela terminava de gravar, elas foram embora, tudo, nem vi. É, a Kim só queria me levar pras viagens. E segunda vez também achei ela antipática. Mas, meu Deus! O que acontece? Eu sou terrível. Furou o pneu do carro da Ju. É, olha lá, não tem nada a ver com isso. Furou o pneu do carro da Ju. Aí elas não sabem trocar de pneu, os pneus, pediram minha ajuda. Eu cheguei em casa, peguei minha irmã e fomos lá trocar o pneu. Terminando de trocar o pneu, elas saíram da casa dela pra entrar dentro do carro, elas só foram assim. Olharam assim, ela olhou assim pra mim, fez... Ah, eu te cumprimentei! Não cumprimentou. Cumprimentei? Não cumprimentou. Cumprimentei sim. Não cumprimentou. Aí eu peguei e tava colocando as coisas dentro do carro, ela entrou dentro do carro, ela, a Bruna e a Ju, e só falava assim, rápido, rápido! E eu tava colocando o pneu ainda dentro do carro dela. Que maldade. Fiz o vídeo, ela acabou com a minha imagem. Tá todo mundo desinscrito nesse canal. E a terceira vez, então? A terceira vez? Terceira vez não, a vez que a gente falou que tava namorando. É, como é que você não me expulsou de casa então, se eu era tão merda assim? Ah, daí a Ju continuou trabalhando. Fui conhecendo você e vendo que eu sou retardada e não presto atenção nas coisas. Sou muito alienada, por isso que eu não fazia por mal. Daí eu fui pensando. Eu falei, tá. Daí a Ju falou um dia, o que que ela falou? Que gostava dela? Você falou pra mim? A Ju falava que ela era bem bonita. Daí eu falava assim, cuidado, você vai namorar ela. Foi, né? Foi boca santa. Mãe, fala que a gente vai ficar rica, fala que a gente, sei lá, vai... E daí um dia a Ju falou que ela tinha se separado e que ela tava precisando de uma amiga pra conversar. O quê? Conversar. Ela tava muito triste. Falei, então vai lá dar um apoio pra ela. Daí ela foi. Daí nunca mais voltei. Aí já não sei. Gente, eu fui lá ajudar a Kim. Eu voltei depois de 3 meses. Pra buscar as coisas. Pra buscar as coisas. Desde então eu tô morando com a Kim. Ela vinha, mãe, ela tá precisando da minha ajuda. Ajudei. Ia lá pro estúdio e ficava dormindo lá e não voltava pra casa. Eu, justo, ela vem pra casa hoje. Não. E ela falou, mãe, ela tá muito triste. Ela tá muito. Eu preciso consolar ela com os meus beijos. Gente, vocês são roubadas. Eu tava precisando de um ombro amigo naquele momento, muito difícil pra mim. Vocês estão maliciando tudo que o povo vai pensar. Mas eu tava te dando um braço amigo, e um ombro, e um corpo inteiro, e uma boca, e o coração. Oh, cadê o coração?
Eu quis dizer, eu vou embora. Não, não, volta aqui. Meu cabelo. Esse loiro tá abrindo mais rápido que paraquedas, né? Vou mijar. Bem, gente, vou mijar. Vambora. Vem comigo. Gente, mas deixa eu me defender. Eu quero deixar bem claro que tudo que ela disse aqui é verdade. Mas que, enquanto eu tô concentrada em alguma coisa, eu nem percebo o que tá acontecendo. Mas eu admito que naquela época eu vivia sempre estressado e sempre correndo de um lado pro outro, porque eu tinha prazo pra entregar, ai meu Deus. Mas agora eu tô melhor, né? Sim, agora ela é um amor. Um amorzinho. Mas eu sempre fui um amor. Foi só, tipo, a gente não teve sorte de se encontrar em momentos bons. Verdade. Me defende aí, pô. É verdade. Depois de tudo isso, ela é um amorzinho agora. Agora você me ama? Amo. Então, eu te odiava também quando a Ju trabalhava com você, quando era só... Ela tem mais coisa pra piorar. Tudo que começa com ódio, o amor é mais forte. Verdade. Então, você tá loira! Loira, musa do verão! Olha esse cabelo! Deixa eu ver se não tá desmanchando, né, o cabelo dela. Não, tá firme e forte, tá. Como um leão. Tá inteiro ainda? Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Loura! Meu marido não gosta de loira. É. Homem não tem que gostar de nada. É. Quem tem que gostar é a mulher. É porque ele diz que eu sou a única mulher que é a mais linda do mundo. Oh. A gente não tem água em Curitiba. Escolhemos um dia lindo pra fazer esse vídeo. É engraçado que parece que a gente nunca tem água, porque toda vez que a gente vai gravar vídeo, não tem água em Curitiba. Mas hoje realmente não tem. Então a gente vai usar uma toalha molhada e eu vou tentar tirar. Olha essa tecnologia. Quem precisa de chuveiro? Caraca, velho! Eu nunca vi a mãe assim, cara. Você vai começar a jogar LOL também? Eu vou jogar o quê? LOL. Só pra você é muito louca, eu já te disse isso? Não. Pra você ter aceitado isso, você é muito louca. Às vezes eu não acredito que ela aceitou fazer esse vídeo, cara. É meio sem noção, né? Que a gente não faz por amor. Que amor é esse? O coração batendo. É, tá bonzão. Olha esse cabelo. Isso aí não vai ficar verde, não. Vai? Isso aí não vai ficar verde. Isso aí vai ficar, sei lá, uma... Claro que vai ficar verde. Qualquer coisa fica verde sem querer. Imagina querer não ficar verde. Olha, mãe, você já se viu dessa cor? Não, não tô enxergando nada. Calma, gente. Tô lavando o cabelo aqui, dando banho na sogra semanal. Dando banho na sogra. Você não briga comigo, não, sogra, que eu tenho poder aqui nas minhas mãos. Não tô brigando, você é seu amor. Não, não quero muito Brasil. Não gosta da bandeira do Brasil, né? Não, eu gosto, mas ultimamente eu não tô gostando. Ô, quinora. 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 Eu sou um pau de quinora. Isso é verde ou é azul? Ah, o que você quiser que seja. Eu vou ficar bonita, vai ficar linda. Você tá mexendo nesse cabelo, sogra. Se ele ficar ruim, a culpa é toda sua. É que eu não enxergo. Ó, mas não tem que enxergar, tá na sua franja. Viu como ela é braba? Eu tô mentindo, né? Ele é um bebezinho, cara. Ele é de carinho. Eu vou encostar meu azul nela. Ai, então. Meu Deus do céu. Vai tirar meu cabelo. Pega na testa. Tá vendo? Quem? Quem que é ruim aqui, ó? Quem que é ruim aqui, ó? Quem? Você. Eu sou ruim? Quer casar comigo? Não tenho certeza. Se você não quiser casar com ela, eu vou levar ela embora hoje. Ixi, vai demorar pra descarregar as coisas todas que ela trouxe de lado da tua casa. Nossa, ela não te quer, vamos embora. Eu não disse isso. Cheirada, limpa. Apaga o fogo. Poxa, tava mó romântico. Você não falou no último que eu tava pistolada? Tá pistolada. Agora você tá apagando o fogo do amor. Tem que deixar o fogo da juventude arder. Eu acho que já tá verde o cabelo dela. Vamos tirar então, ver como é que ficou. Virou xereque! Virgem Maria! Meu Deus! Ela parece um avatar! De volta para 2008.
namorada? Vocês estão preparados? Sim! Você vai ficar assim até quando? Até segunda. Sério? Sim! Já! Eu sou mal. Meu Deus! Olha, Mortícia, gostei! Gostou de verdade? Sim, mas fica assim pra sempre. Ah, dá like, dá like, dá like. Você que está assistindo, dá muito like. Se chegar a 20 mil, a gente vai transformar a Elis. Yeah! Ela não concordou com isso ainda. Vamos concordar, vai. Elis, vem pra cá. Um beijo, gente. Melhor que você esteja aqui. E tchau.